Fala pessoal, tudo bem com vocês? Professor Francisco Souza trazendo uma revisão de véspera aqui para a prova do SAEP do nono ano da edição de 2023. As provas começaram agora dia 21 e vão até o dia 23, ou seja, amanhã é o último dia, então nós decidimos trazer essa revisão de véspera aqui com questões focadas nos escritores do nono ano. Vamos lá para a primeira questão. A questão diz o seguinte: no quarto de Fernando tem uma estante de nichos para carrinhos, onde cada nicho pode ser localizado por uma linha e uma coluna conforme o desenho abaixo. Arrumando essa estante, Fernando colocou seu carrinho favorito no nicho cuja posição é 2Q. Qual é o carrinho favorito de Fernando? Então é só a gente procurar aqui, ó. 2 está aqui, seria a segunda coluna, e Q, a terceira linha. No que a gente cruza essas duas informações, a gente tem esse aqui como sendo o carrinho preferido de Fernando. E esse carrinho aqui é o carrinho da alternativa A. Então, resposta da primeira questão aqui, super fácil, a letra A. Questão 2. O desenho abaixo representa um sólido. Uma possível planificação desse sólido é: nós temos aqui um prisma de base triangular. Prisma é aquele sólido cujas faces laterais são todas quadrangulares, predominantemente retângulos, e as bases são qualquer polígono. No caso aqui, a gente tem triângulos. Então, nós temos ao redor, como faces laterais, três retângulos e apenas dois triângulos na base. Então, a letra A, ela é descartada porque a gente tem três triângulos, a letra C, por ter quatro triângulos, e a letra D também, porque tem os dois triângulos do mesmo lado, e aqui a gente tem um de um lado, o outro do outro. Eliminando as letras A, C e D, sobrou aqui para a gente a letra B como alternativa correta dessa questão. Questão 3. Observe o triângulo EFG abaixo, retângulo em F. Quanto mede o ângulo X desse triângulo? Então, a gente tem aqui os três ângulos internos do nosso triângulo, são o ângulo F aqui, que é um ângulo reto, então ele mede 90 graus, e o ângulo X, que é o que a gente quer. Então, eu preciso saber que ângulo é esse aqui para usar aquela propriedade da soma dos ângulos internos de um triângulo, né, que é sempre 180 graus. Mas observe que esse ângulo que eu preciso encontrar, juntamente com esse ângulo externo aqui, eles dois juntos, eles formam o ângulo raso, que é o ângulo de 180 graus. Então, esse ângulo aqui de dentro é quanto falta para completar os 180. Se o de fora é 120, então está faltando aqui 60 graus para completar o ângulo raso. Então, os três ângulos juntos aqui são x, 90 e 60. 90 mais 60, a gente tem um valor total de 150. Então, 150 somado com esse ângulo x vai dar aqui o total dos 180 graus internos ao triângulo. Então, qual é o número que somado com 150 dá 180? É 30. Então, o ângulo X que a gente está procurando mede 30 graus. A alternativa correta da questão é a letra A. Questão 4. Carlos utilizou um molde com formato de um trapézio para fazer um ladrilho de argila, conforme representado no desenho abaixo. Aqui a gente tem um molde, aqui a gente tem um ladrilho. A área do ladrilho de argila em relação à área do molde é... Então, vamos lá. O molde aqui, olha, é tudo feito por quadrinhos, né, dentro dessa malha quadriculada aqui. Então, o que é que a gente vai inicialmente fazer aqui no molde? Contar quantos quadradinhos inteiros tem. Então, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. E lateralmente aqui a gente tem dois meios quadrinhos de um lado e dois meios quadrinhos do outro. Então, se a gente tem aqui seis quadrinhos inteiros, esses dois meios quadrinhos aqui formam mais um, aí dá 7. E esses dois meios do lado de cá, outro quadrinho que dá 8. Então, o molde, ele possui oito quadrinhos. Então, vamos lá. E o ladrilho de argila? Vamos contar os quadrinhos inteiros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Nas laterais aqui a gente tem dois meios quadrados que faz um, dois meios quadrados que faz mais um. Então aqui lateralmente a gente tem mais dois. Então 28 com esses dois daqui faz 30. E do lado de cá o mesmo raciocínio. Dois meios aqui faz mais um, mais dois meios aqui faz outro. Então somando aqui com os dois daqui faz 32. Então o nosso ladrilho, ele tem 32 quadrinhos. Então vamos lá. A área do ladrilho, então, tem que relação com a área do molde? A gente vê que a área do ladrilho é 32. Então, ela é 4 vezes a área do molde, porque na tabuada do 8 a gente encontra facilmente que 8 vezes 4 é 32. Ou seja,
a área do ladrilho é 4 vezes a área do molde. E 4 vezes a gente chama de quádruplo. A alternativa correta da questão é a letra D. Questão 5. Observe a figura abaixo. Se realizarmos um giro de 90 graus nessa figura no sentido horário, a figura que encontraremos será giro de 90 graus no sentido horário. Então, esse giro ele vai ser dado nesse sentido aqui. Ó. Então, o que acontece? Esse triângulo vem aqui para cima. Então, a letra A e a letra B já não dá para contar com elas. Na letra C e na letra D, ó, os triângulos estão para cima. Mas observe, quando você girar, esse risquinho aqui ele vai ficar do lado direito aqui do nosso triângulo. Então, aqui ó, na letra D, ele está do lado esquerdo. Então, a única figura que tem um triângulo aqui em cima e um risquinho aqui do lado direito é a figura da letra C, que corresponde, então, à figura obtida após esse giro. Sendo assim, a alternativa correta da questão é a letra C. Questão 6. João passa horas brincando de aviões de papel que constrói. Sua avó, sabendo disso, deu-lhe uma folha de papel medindo 60 cm por 40 cm, conforme a figura abaixo. João ficou muito feliz com a surpresa e, para aproveitar melhor o papel, resolveu dividir a folha em 4 partes iguais, mantendo a semelhança com a folha que ganhou. Dessa forma, João ficou com 4 folhas de tamanho. Aí qual é dessas alternativas? Que vai ser a folha reduzida, que vai ter as mesmas proporções. Então vamos lá, a folha principal ela tem 60 de comprimento e 40 de largura. Então, se eu criar uma relação aqui ó, entre o comprimento e a largura, eu vou ter aqui 60 por 40, aí eu corto 0 e simplifico os 2 por 2, dividindo os 2 por 2, 6 por 2 dá 3 e 4 por 2 dá 2. Então vamos lá, se eu pegar essa folha aqui e dividir ela ao meio aqui, por exemplo, então eu vou ficar com 30 e 30, certo? E se eu dividir aqui, ó, que é que vai acontecer? Teremos aqui na lateral 20 e 20, ou seja, cada retângulo desse aqui ele vai ter agora 30 por 20. Nós estabelecemos aqui a relação entre o comprimento e a largura. Se eu estabelecer essa relação aqui, ó, comprimento de 30 e largura de 20, o que é que vai acontecer quando eu cortar o zero? Eu obtenho também a relação de 3 para 2, ou seja, a relação que mantém a proporção é se João dividir a folha ao meio, tanto no comprimento quanto na largura. Então, cada pedacinho desse aqui vai ter 30 centímetros de comprimento e 20 centímetros de largura. Essa figura está aqui na letra C, que é a alternativa correta da questão, beleza? Questão 7. Observe o desenho abaixo em que o triângulo EFG é semelhante ao triângulo HIJ. A razão de semelhança entre os triângulos HIJ e EFG é... Então, a gente vai pegar aqui as medidas, ó. Por exemplo, o lado EG, que é o lado do triângulo EFG, mede 5 centímetros, e o lado homólogo, no triângulo IHJ, mede 7,5. Como ele quer a razão entre o triângulo HIJ e EFG, então a gente monta a razão colocando primeiramente o lado do triângulo HIJ que a gente conhece, que é 7,5. Então eu boto 7,5 em cima, e embaixo eu boto o lado homólogo no triângulo EFG, que é 5. Então vamos lá, quando eu fizer essa simplificação, olha o que vai acontecer, eu posso dividir os dois por 5. Fazendo essa divisão, ó, 5 dividido por 5 dá 1, e 7,5 dividido por 5 dá 1,5. Então a gente tem aqui 1,5 para 1, e 1,5 para 1 é exatamente 1,5. Sendo assim, a alternativa correta da questão, ou seja, a razão de semelhança entre os triângulos HIJ e EFG, está aqui na letra A, que é igual a 1,5. Questão 8. A logomarca de uma empresa é formada por um hexágono regular, um trapézio retângulo e um quadrado, como mostra a figura abaixo. Quanto mede o ângulo alfa indicado nessa figura? Então vamos lá, pessoal. Nós temos aqui em todo esse processo aqui, em todas essas figuras aqui, ó. Se eu fizer esse percurso, eu vou estar dando uma volta completa. Um ângulo de volta completa ele tem 360 graus. Se eu identificar a medida desse ângulo, desse e desse, o que é que eu vou fazer? Somar os três e a diferença que faltar para 360 vai ser a medida do ângulo alfa. Então vamos lá, dentro dessa figura aqui, esse ângulo aqui está dentro do quadrado, então no vértice de cada quadrado a gente tem 90 graus. Então identificamos aqui o primeiro ângulo. Aqui dentro dessa figura, como essa figura é um hexágono, o ângulo interno de um hexágono regular é igual a 120 graus. Então nós temos aqui o primeiro é 90, o segundo é 120. E vamos analisar aqui que ângulo vai ser esse. Aqui a gente tem um trapézio retângulo. Então aqui a gente tem dois ângulos retos, beleza? Mas vamos lá.
Aqui eu tenho um ângulo de 120, porque é um hexágono. E aqui eu tenho outro ângulo de 120, porque eu estou dentro do hexágono também. Então esse ângulo aqui, ó, ele vai completar o ângulo raso, o ângulo de 180 graus. Então como esse aqui é 120, porque ele é do hexágono, então esse ângulo aqui, ele mede 60. E aí o que é que acontece? A soma dos ângulos internos de um quadrilátero tem que ser 360. Então se a gente tem 2 de 90 aqui, a gente tem 90 com 90 dá 180, e aí eu somo com esse 60 daqui. 180 somado com 60 dá 240. Então esse ângulo daqui, ele vai ser a diferença de 360 menos 240. Se nós fizermos a subtração aqui rapidinho, ó, 360 menos 240, eu vou ter 0, 6 menos 4, 2, 3 menos 2, 1. Ou seja, esse ângulo daqui também é de 120. Então vamos lá. Quais são os três ângulos que a gente identificou aqui formando um ângulo de volta completa com alfa? 120, 120 e 90. 120 mais 120 dá 240. E 240 com 90, você encontra 330. Então esse ângulo aqui, ó, ele vai ser o quê? 360 menos os 330 que a gente obteve dos outros três ângulos. E 360 menos 330 é igual a 30 graus. Sendo assim, a medida do ângulo alfa é 30 graus, então a alternativa correta da questão é a letra A. Questão de número 9. Observe os pontos representados no plano cartesiano abaixo. O par ordenado 2 menos 1 está representado nesse plano cartesiano pelo ponto. Então vamos lá. No par ordenado, o primeiro valor que a gente tem é o valor de x, que a gente olha no eixo horizontal. E o segundo valor é o valor de y, que a gente olha no eixo vertical. Como x é positivo, eu vou olhar para o lado direito aqui, o número 2. Então eu vou olhar aqui, ó. Beleza? E no eixo vertical, no eixo y, é menos 1. Eu vou olhar aqui embaixo. Então menos 1 está aqui. Quando eu faço a projeção desses dois valores, em que ponto eu caio? Eu caio no ponto R. Então está aqui o ponto que está representado pelo par ordenado 2 menos 1, que é o ponto R. A alternativa correta da questão é a letra B. Questão 10. Durante a reforma de uma cobertura, a empreiteira responsável instalou uma rampa de madeira para depositar o entulho da obra diretamente na caçamba, conforme ilustra o desenho abaixo. Qual é a medida X do comprimento da madeira utilizada para a construção da rampa? A gente tem aqui, pessoal, um triângulo retângulo. Essa altura aqui do edifício, ela mede 8, e a distância do edifício até a caçamba é 6. Então a gente tem um triângulo retângulo aqui, ó, onde os dois catetos medem 8 e 6. Está aqui o nosso ângulo reto. E aqui, fechando o nosso triângulo, a gente tem a rampa que ele está chamando aqui de x. Então basta a gente usar o teorema de Pitágoras aqui. Ó. O quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos. Então 8 ao quadrado mais 6 ao quadrado. 8 ao quadrado é igual a 64. E 6 ao quadrado é igual a 36. Né? 8 ao quadrado é 8 vezes 8, que dá 64. E 6 ao quadrado, 6 vezes 6, 36. Então, x ao quadrado é igual a 64 mais 36, que é igual a 100. Sendo assim, o x vai ser igual à raiz quadrada desse 100 aqui. E a raiz quadrada de 100, a gente sabe que é igual a 10. Sendo assim, a gente acaba de descobrir o comprimento da rampa, representada pela letra x, que é 10 metros. A alternativa correta da questão é a letra A. Questão 11. Exatamente no centro de uma mesa redonda com 1 metro de raio, foi colocado um prato de 30 centímetros de diâmetro com doces e salgados para uma festa de final de ano. Qual a distância entre a borda desse prato e a borda da mesa? Então a gente tem a mesa redonda, vou fazer um círculo aqui, que está o centro dessa mesa, e no centro dessa mesma mesa ele coloca um prato aqui. Vamos colocar o prato aqui e reforçar o centro. A questão diz que o raio da mesa é de 1 metro, tá? Então, o raio da mesa é 1 metro. E o prato que foi colocado aqui, ó, o raiozinho dele aqui, é igual a 30 centímetros. Então, a distância entre a borda desse prato e a borda da mesa é. Então, ele quer saber essa diferença. Então, é só a gente pensar. Bom, se do centro da mesa até a borda a gente tem 1 metro, e daqui, do centro da mesa até a borda do prato, a gente tem 30 centímetros, então, essa medida x aqui ela vai ser 1 metro menos 30 centímetros. Só que 1 metro eu tenho que representar aqui em centímetros, que é 100, menos os 30 centímetros do raio do prato. Então 100 menos 30 é igual a 70. Então a distância entre a borda do prato e a borda da mesa é 70 centímetros. A alternativa correta da questão é a letra C.
Questão 12. Jorge queria fazer uma cerca em volta do jardim de sua chácara e levou o desenho do jardim com as medidas numa loja. Quantos metros de cerca ele vai usar no mínimo para cercar seu jardim? Use π igual a 3,14. Então ele quer botar uma cerca aqui, ó, em volta desse jardim. Então o que é que a gente vai ter que calcular? O comprimento dessa circunferência. A fórmula para a gente calcular o comprimento da circunferência é C igual a 2 vezes R vezes o π. O raio está dizendo que é 4 metros. Ó. 2 vezes 4 vezes o valor de π, que é 3,14. 2 vezes 4 é igual a 8. Então agora eu tenho que multiplicar 8 por 3,14. Então vamos fazer essa conta aqui. 3,14 vezes 8. 4 vezes 8 é 32, 2 vão 3, 1 vezes 8 é 8, mais 3, 11, 1 vai 1, 3 vezes 8, 24, mais 1, 25, 2 casas decimais, 25,12. Então, o comprimento da cerca é 25,12. A alternativa correta da questão é a letra C. Questão 13. Qual é o comprimento de uma circunferência que possui 6 centímetros de raio? É o mesmo tema da questão anterior, pessoal. O comprimento é 2 vezes o raio vezes o π. Aqui a gente não vai precisar mexer com π, porque as respostas estão em função do π. Então basta a gente multiplicar 2 vezes o raio. Ele diz que o raio é 6, então 2 vezes 6 vezes π, e 2 vezes 6 é igual a 12. Então o comprimento da circunferência é 12π. Alternativa correta da questão é a letra C. Questão 14. Todos os dias de manhã, Rafael dá 3 voltas completas em torno de uma praça que tem o formato de um hexágono regular, como mostra o desenho abaixo. Quantos metros, no mínimo, Rafael percorre por dia em volta dessa praça? Então vamos lá. A praça é um hexágono. Ela tem aqui 6 lados. Então, uma volta, vou chamar aqui de 1V, vai ser igual aqui a 9, que é a medida de um dos lados aqui, multiplicado por 6, que a praça tem esses 6 lados. Então, se Rafael der uma volta, ele vai percorrer aqui um total de 54 metros. Mas ele dá 3 voltas. Então, a gente precisa pegar esses 54 e multiplicar por 3. Fazendo essa multiplicação, a gente vai encontrar aqui 3 vezes 4, 12. 2 vai em 1. 3 vezes 5, 15. E 1, 16. Então, totaliza aqui 162 metros. A alternativa correta da questão é a letra D. Questão 15. Calcular a área da região limitada por 2 circunferências concêntricas, uma com um raio 10 centímetros e a outra com um raio 6 centímetros. A figura que ele quer calcular a área, pessoal, é essa figura verde aqui, tá? Que a gente chama de coroa circular. E o raciocínio aqui é muito simples. Se eu quero a área da coroa, então eu vou pegar a área do círculo maior, vou chamar aqui de CM, tá? E vou subtrair a área do círculo menor, CM também, só que M minúsculo, beleza? Como é que a gente calcula a área de um círculo? A área de um círculo é π multiplicado pelo raio ao quadrado. Observe que as respostas também estão em função de π, então a gente não vai precisar mexer com esse π, tá? Então vamos lá. Do círculo maior, CM maiúsculo, o raio é 10. Então a gente tem aqui π que multiplica 10 ao quadrado. 10 ao quadrado é 100, então isso aqui é a mesma coisa que 100π, ok? Então a área do círculo maior é 100π. E a do círculo menor, cm minúsculo? π que multiplica o raio. O raio aqui é 6, ó. Então 6 ao quadrado. Como 6 ao quadrado é 36, então isso aqui vai dar 36π. E agora, ó, a área que a gente quer, a área pintada, que eu vou chamar de área P, é a área do círculo maior, que é 100π, menos a área do círculo menor, que é 36π. Então basta a gente subtrair 100π menos 36π. Isso aqui vai dar 64π. A alternativa correta da questão é a letra A.